Estamos aqui com Geraldo Rezende, deputado, e está na posse também de Rose Modesto. Ontem você recebeu a caravana de Brasilândia lá no seu gabinete. Como foi essa visita? Foi boa? A maior caravana que visitou um gabinete até hoje em Brasília. Não teve nenhum espaço. O prefeito Antônio, junto com todo o seu secretariado, a maioria da Câmara de Vereadores, lideranças locais, vieram para mostrar como se faz aqui em Brasília a procura de recursos que possam viabilizar uma vida melhor para cada um que mora em Brasilândia. Fui contemplado com essa visita e, logicamente, eu tenho uma dívida para com essa cidade e haveremos de honrar tão logo a gente saiba os recursos que nós poderemos disponibilizar para os municípios do Mato Grosso. E Rose Modesto na Sudeco, qual a importância para o Centro-Oeste e principalmente para o Mato Grosso Sul? A Rose é uma dessas pessoas especiais que a gente encontra na política. É uma amiga, é uma companheira, é alguém compromissado e somente ao verificar que passar os olhos na sua posse demonstra a capacidade extraordinária dela de ser uma pessoa aglutinadora e certamente fará um grande trabalho na Sudeco junto aos estados do Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Goiás e o Distrito Federal nessa capacidade que ela tem de unificar e ao mesmo tempo de poder de fato ser uma referência na... Muito bom, muito obrigado. Um abraço.